A temperatura está perfeita. Então dá play no filme aí pra gente ver, vai. Vai, vai puxar. Olha a onda. Por que eu tô começando esse vídeo com essa roupa de surf e com uma prancha no sofá da sala? Porque hoje a gente vai transformar a piscina num cinema. E eu acho que assim, coisas essenciais pra não passar frio. Uma roupa de surf, que ela é meio térmica, assim. Uma prancha, porque ela boia e a piscina tem água, então acho que sim, fica legal. Uma TV, uma pipoca. A gente precisa de várias coisas, né? Porque é um vídeo muito legal. Então, hoje a gente vai transformar a minha piscina num cinema, né? Uma sessão de cinema. Tá meio frio aqui, então eu já peguei minha roupa, assim, mais quentinha, tô de short. Mas eu acho que vai ser muito legal. E quem vai passar por isso comigo vai ser também Matheus e Giovana, que no caso não estão aqui ainda. Mas daqui a pouquinho eles já vão aparecer pra vocês pra dar um oi. Porque a gente ainda tem que ir no mercado comprar as coisas, a gente tem que fazer muita coisa ainda. Então, ó, já deixa muito like pra esse vídeo começar logo. Se inscreve aí, eu quero saber se você surfa ou já tentou surfar. Eu fazia aula de surf, por isso que eu tenho, ó, minha belíssima prancha. Mas fun fact, eu nunca usei ela, porque quando meu pai me deu, acabou que eu fui viajar, saí do surf. Mas eu pretendo usar ela esse final de semana. Então comenta aí embaixo se faz algum tipo de esporte, assim, se vocês gostam. Mas bora, porque você tá aqui papeando. Eu só vou conseguir ver se na piscina amanhã. Estamos aqui no mercado, estamos na parte 12. Eu já vou começar pegando. Não tem a bala que eu gosto daquela ali, mas eu vou pegar a dentadura. Eu gosto. Pega a dentadura, joga aqui. Dentadura, pode pegar beijos pra mim? Beijos. Que isso, prima? Que agressividade. Eu acho que a gente tem que levar um marshmallow pra cinema. Ela é muito gostosa. Caraca, é verdade. Marshmallow é muito cinema, galera. Caraca, sabe? São mentira. Meu Deus, são mini carros da Hot. Vou pegar biscoito agora pro nosso cinema, gente. Eu vou pegar aqui, ó. Cara, Pringles é muito bom. Pringles é tipo assim, agora, é cinema. Pringles é cinema, é cinema. Cinema e acho que só. É assim, lá em casa a gente vai fazer, tipo, a gente vai fazer, né, tipo, ai, pipoca. A gente faz um pipoca. Molhinho também. E molhinho. Na Pringles. Ai, ai, então a gente já pode ir, porque eu tô animada já. Vai levar só Pringles de salgado? É, porque a gente vai fazer pipoca. Ah, é verdade. Porque tem coisas que estão em casa, entendeu? Então, tá. Vambora! Voltamos pra casa, agora bora pegar a televisão. Já coloquei minha roupa de surf aqui novamente. E vamos lá, isso é uma missão arriscada, porque é a TV do meu quarto. Eu tenho, não gostaria muito de ter que tirá-la daqui e depois subir com ela de novo. Acho que vai ser uma coisa meio assim, né? Mas... Bom, infelizmente a gente não tem um projetor, né? Que seria o cenário ideal. Então nós vamos ter que usar uma TV de verdade. Isso é tão perigoso. Tão perigoso, hein, galera? Tá tudo bem. Eu já tirei todos os fios dela. Calma, eu tive uma ideia. Se você acha que eles vão conseguir descer com a televisão, se inscreve no canal. Se você acha que eles não vão conseguir descer com a televisão, deixa seu like. Gente, eu acho que eles vão conseguir, então você tem que se inscrever. Eu gosto muito. Eita. Parece mais pesado. Mas eles ainda não desceram. A gente tem que ir com cautela. Cara, o problema dessa TV é cair na piscina, pelo amor de Deus. Cair na piscina já era. Não, a gente vai ter que botar meio longe da piscina. É, por favor, né? Botar muito perto da... Vai, pra fazer a curva. Eita, calma. Vai, você vai ter que descer de costas. Cuidado, Deus. Cuidado. Pelo amor de Deus, você sabe que eu já caí aqui nessa escada, não quero acertar. Inclusive, ela levou um tombo descendo da escada nesse vídeo. É, recentemente. Foi descendo com a prancha pra gravar esse vídeo pra vocês. Calma. A gente não tava gravando, mas ela levou um tombo bem feio. Vai, desce o degrau. Eu vou olhar pra, pro chão desse. Olha pro chão, olha pro chão. Ou se eu cair aqui já é, mas nem ninguém pra me segurar. Porque também não vai de ralo. Foi, descemos. Agora tem que levar pra piscina. Ai, meu braço tá doendo já. E se você achou que eles iam conseguir descer com a TV? Descer a gente já conseguiu, né? Não tem que ver pra subir agora. Se inscreve no canal agora. Eu acho que daquele, né? Mais reto. Pronto, foi. Tem um show de luzes aqui. Uau! Esse cinema vai virar baladinha, hein? Ei. Vamos pegar as comidas que a gente comprou? Vamos pegar. A gente pode fazer a prancha de mesa. Caraca, é mesmo? E eu tenho que trocar minha roupa, que eu não vou entrar com essa roupa aqui na piscina, né? Então vamos fazer uma transição. 1, 2, 3 e... O Matheus trocou de roupa, eu tô com a mesma, né? Porque era só ele que ia trocar. E bora pegar a prancha, então, pra trazer as comidas? Vamos pegar a prancha e as comidas. Cansado de pegar essa televisão, mano. É, cansa mesmo. Mas bora lá, que a nossa noite está só começando. Bora! Bom, prancha tá aqui, o Matheus tá passando com as luzes. E bora lá jogar ela na piscina. É a primeira vez dessa prancha conhecendo água. Vou jogar ela, vou jogar. Vai, arremessa. Vai lá. Deixa eu ver se ela me sustenta. Obviamente sim. Ai, eu não quero mais. Cancelou o vídeo. Ela é
80 quilos. Eu tenho 87. Vamos pegar as guloseimas? Vamos pegar as guloseimas. Agora a gente tá toda molhada. É verdade, acho que a gente tem que deixar as guloseimas assim, ó. Tipo na beirinha ali, ó. A gente deixa na beira da piscina. Mas aí eu acho que não, acho que tem que estar na prancha. Mas depois a gente coloca, vamos lá pegar primeiro. Tá, vamos pegar, vamos pegar. Galera, estamos aqui e ó, essas são as nossas comidas. Dentadura, beijos, ursinho, Hot Wheels, Marshmallow e Fini. E Five Stars, que o Matheus me obrigou a pegar. Cara, a gente comprou uma coisa salgada, porque de resto... É tudo doce. A Ju falou que ia fazer pipoca, quero pipoca. A gente vai fazer pipoca daqui a pouco e eu vou abrir aqui a Fini Beijos. Quer dizer, ursinhos, que eu gosto de... Eita, você perdeu. Eu achei que tu ia... Eu vou abrir o Hot Wheels. Não era... Dentro da piscina. É um carro. Cadê? Olha isso. Olha isso. É um carro real. Pensei que entrar na piscina, né? Tem gosto de carro? É de gasolina. Vamos entrar na piscina, então? Vamos entrar na piscina. O momento tão esperado chegou. Bom, galera, já estamos preparados aqui pra assistir o filme. A Gil botou ali Barbie e as 12 princesas dançantes. E o Like tá ali participando do vídeo. Tá, e eu já vou entrar, gente. Tá aqui no meu lance, é que eu vou ficar em cima da frente o tempo todo. Tchau pra vocês. Bom, eu vou entrar na raça. Cara, entra primeiro então. Se você for pular, eu até vou olhar aqui. Eu não vou pular. Não vou pular. Eu queria falar uma coisa, porque eu não fui de acordo com o filme que elas colocaram. Eu simplesmente tive que me render à votação democrática. Cara, foram dois contra um. O que você quer ver? O que você quer ver? Eu queria ver aquele do menino lá, o... Aquele lá que faz o negócio. É esse. A Ju tá tentando entrar. Tem que molhar. Eu acho que ela vai falhar. Tipo assim, minha barriga vai ficar molhada, tá, mas molhar. Vai ficar tudo molhado. Já molhada. Tá molhando, ó. Calma! Entra você, meu primeiro. Então vai, segura a GoPro aqui. A temperatura está perfeita. Vai, Matheus. A água não está em temperaturas... Estou dentro. Tá um pouco gelado, né? Não esperava que estivesse essa temperatura. Mas é um cinema dentro da piscina. Já vou pegar aqui uma Pringles. Para apreciar esse belíssimo filme. Eu vou posicionar a câmera pra gente começar a assistir o nosso filme, então. Eu vou sentar aqui pra... Vai, prima! Tem que equilibrar agora, porque tem muita coisa pra fazer. Acho que é mais pra trás. Ou é mais pra trás, acho que é mais pra trás. Ah, acho que não. Ai, ele entrou na piscina. Ela entrou completamente. Olha mais pra frente, gente. Bom, o nosso filme já tá aqui, ó. Eu já... Prima, dá mal, primo! Vai, Giovana vai entrar agora. Eu vou fazer aqui de lado. Então dá play no filme aí pra gente ver, vai. Vai, vai puxar, hein. Olha a onda. Olha a onda. Onda gigante. Onda gigante. Bom, eu acho que agora a gente pode assistir o filme, né? Eu tenho. Você tem que tomar. Eu acho que ela tem que tomar cuidado, porque se ela for pra trás da frente, ela vai fazer assim, ó. Vai voar na TV. Tem que botar a cordinha presa no meu pé, porque não tem chance de Vai, a Giovana vai dar play e agora finalmente a gente vai poder ver o nosso filme. A televisão tá um pouco distante pra ela, coitada. Eu acho que, cara, a gente deu muito mole. Era pra gente ter colocado a televisão, tipo, aqui assim, ó. Ia ser muito... Cara, lindo. É verdade. Passar por uma coisa... É quase tampa da piscina, deitada. Ou ali, ó. Porque a gente sentava aqui, ó. Nesse banquinho. Que eu fiquei sentado. Só que eu fiquei assim também. Eu fiquei assim, ó. Eu acho que a gente errou porque a gente não comprou boias. Cara, a gente errou muito. A gente errou... Eu acho que a gente tem que fazer uma parte 2 desse vídeo, assim, fazendo certo. E de dia. Porque tá... E no calor. No calor. Porque tá muito gelada a água. Bom, galera, se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de deixar muito like. Comenta aí se vocês fariam uma dessas loucuras que a gente tá fazendo. Acho que o Matheus tá me sabotando, porque eu fico toda reta. Eu quase caí com água nessa dentadura. Bom, não esquece também de se inscrever no canal pra gente trazer mais vídeos assim. Eu achei que foi uma ótima experiência. Acho que se tivesse quentinho, tipo, se tivesse muito calor, ia ser uma experiência mais legal. Mas assim, foi legal. Pra contar, pelo menos, né? Eu acho que a gente pode fazer uma parte 2 se a galera deixar muito like e a gente podia chamar mais pessoas. Mais pessoas. Aí Julinha, Gabriel. Boias. É, eu sou muito maneira. Várias coisas bem legais. Várias pranchas. Então é isso, gente. Deixa muito like nesse vídeo. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.